Seja bem-vindo a Voito. Nós somos uma escola de gestão focada em desenvolver líderes e especialistas em melhoria contínua. Desde 2008, nós ajudamos mais de 40 mil profissionais a impulsionarem suas carreiras através de treinamentos presenciais, treinamentos online e o atendimento a empresas. Nossa maior motivação é inserir experiências práticas no ambiente de ensino digital. E por isso, nós utilizamos o que tem de mais avançado em tecnologia para oferecer aos nossos alunos a melhor experiência de ensino. Na Voito, os alunos têm acesso a uma plataforma de ensino que permite interação com professores e acesso a aulas pelo aplicativo, tudo para facilitar o seu desenvolvimento profissional. E para transformar você num profissional capaz de gerar resultados, nós contamos com um time de especialistas que são as grandes referências nas suas áreas de atuação. Se você tem interesse em se desenvolver, seja bem-vindo ao nosso mundo. Boa tarde, gente. Eu sou a Mari, né? Já quem estava no conteúdo da manhã já me conhece. Eu sou do Departamento de Conteúdo e Patrocínio da SEC. E a gente está aqui hoje, então, para apresentar mais um conteúdo para vocês, né? Aqui com o tema da nossa SEC, que é da nossa sexta SEC, que é Reinvenção e Pluralidade de Conhecimentos. E o tema da palestra de agora, como vocês já viram e já estão acompanhando, é mais um dos caminhos que o engenheiro químico pode seguir, né? Então, nesse caso, o Rodrigo vai falar um pouquinho para a gente sobre cosméticos e carreira no exterior. Então, eu tenho aqui comigo também o Arthur. Pode se apresentar, Arthur? Oi, gente. Boa tarde. Eu sou o Arthur, como a Mari já falou. Eu também sou do Departamento de Conteúdo e Patrocínio. Estou no terceiro ano de Engenharia Química. E, bom, bem-vindos ao terceiro conteúdo do terceiro dia. A Mari falou que são dois conteúdos incríveis, né? Cosmético e carreira no exterior. Um deles é completamente inédito na semana e o outro nunca foi abordado da mesma maneira. Então, se liguem, prestem atenção, que é um conteúdo muito bacana. Bom, como em todos os conteúdos, no final da apresentação a gente vai estar respondendo as dúvidas de vocês, mas já podem ir mandando todas no chat que a gente vai acompanhando, tá? E agora eu passo a palavra então para o Rodrigo, nosso palestrante. Ele vai se apresentar melhor, mas o Rodrigo, ele é engenheiro químico. Tem mestrado, doutorado, pós-doutorado e atualmente ele trabalha na área lá no Reino Unido. Pode ficar à vontade, Rodrigo. Tá bom. Obrigado, Mariana. Primeiro, obrigado por ter me convidado para fazer parte da semana, né? Eu fico bem feliz e, na verdade, é uma coisa que eu sempre falo para os meus professores, meus orientadores lá no Brasil, que eu tenho muita... Eu fico muito, muito feliz de participar dessas coisas que eu acredito que eu devo muito à academia, o tempo que eu passei na academia, especialmente o tempo que eu passei lá no laboratório no Brasil, aí no Brasil, no caso. Então, eu fico bem feliz de fazer parte aqui da semana. Então, gente, meu nome é Rodrigo, deixa eu passar aqui já para o próximo slide. Meu nome é Rodrigo Scopel, eu sou engenheiro químico. Aqui eu só para explicar quem eu sou, para vocês entenderem quem eu sou, o que eu gosto de fazer, quais são os meus interesses, né? Eu moro aqui no Reino Unido já faz alguns anos já. Eu moro com a minha esposa e o nosso cachorro, a Valesca, a famosa Valesca da Valesca Popozuda. Minha outra paixão, né? Eu sempre fui apaixonado por arte desde pequenininho. Comecei a tocar guitarra com 9 anos, toquei guitarra minha vida inteira. E antes de vir para o Reino Unido, eu tinha uma banda, a gente tocou diversos festivais legais aí no Brasil, especialmente mais no sul do Brasil. Então, uma parte bem importante da minha vida é a música. E a outra parte bem, bem importante da minha vida, um pouco menos tradicional, eu diria, para o engenheiro químico, ou pelo menos pelo que um engenheiro químico mais clássico, tradicional, diria, né? Eu adoro andar de skate, o que é um problema, porque quando eu me machuco, eu acabo afetando o meu trabalho, né? Especialmente se eu machuco minhas mãos. Então, só para dar para vocês um background mais acadêmico meu profissional, eu sou graduado em Engenharia Química, eu fiz minha graduação toda na PUC, no Rio Grande do Sul, me formei em 2010,
Eu estava recém falando para o pessoal que na minha turma, na época, entraram 40, e acho que deve ser a mesma coisa na Unesp, é um funil, né? Entra bastante gente e acaba saindo pouca gente. E eu acabei me formando no tempo, eu estou ali junto com acho que nessa foto são 11, acabaram se formando 12 comigo naquela época ali. Dos 12 que se formaram comigo, acho que 3 ou 4 foram da turma original, o resto era das turmas passadas. O que na engenharia, especialmente na engenharia química, é super comum, né? E é extremamente aceitável por ser um curso super difícil, demanda bastante estudo, demanda bastante tempo investido, e aí tu tem um estágio que é mais, mais puxado, dependendo de horários também do curso, de horários de cadeiras, tudo isso influencia, né? Então, eu tive o privilégio, na verdade, de conseguir me formar em tempo. Eu trabalhei dentro da universidade durante toda a minha graduação, eu fiz iniciação científica durante toda a minha graduação, então eu acredito que eu tenha sido privilegiado de ter acabado no tempo normal, eu diria. Mas é isso aí. Aí do lado ali tem uma foto minha na época diretora da engenharia, lá na PUC, e do meu lado esquerdo, meu lado direito ou esquerdo, o senhor que está do meu lado era o gerente de pesquisa e desenvolvimento da Braskem, na época. Do meu outro lado ali está a Helena, que se formou um ano depois. E eu e a Helena, a gente teve o prazer ali de ter recebido uma premiação de incentivo ao ensino da engenharia química no Brasil, que na época foi muito legal. Fiquei muito feliz porque a minha trajetória, a minha ideia sempre foi ficar na academia, que acabou mudando depois de alguns anos dentro da academia. E a gente pode falar um pouquinho disso mais adiante. Como eu comentei, eu fui bolsista de iniciação científica durante alguns anos dentro do Laboratório de Operações Unitárias da PUC. Eu fazia parte de um grupo ali que começou com, acredito, 6 ou 7 pessoas. E quando eu saí do laboratório, estavam em 20 e poucas pessoas. O laboratório, ele é especializado em extrações de produtos naturais, desde óleos, extratos, resinoides, e eu acabei me especializando aí, fazendo todos as minhas iniciações científicas nessa área, só para dar um exemplo mais de aplicação do que como seriam utilizadas esses produtos e como seriam utilizadas essas pesquisas, né? Na verdade, tanto a extração quanto a otimização do processo são para obtenção de produtos que vão ser utilizados ou como fragrância, ou como compostos ativos em fármacos, ou diretamente em cosméticos, ou como matéria-prima inicial de um outro ativo que seja sintetizado a partir desse produto natural. Um exemplo disso é o paclitaxel, que é um dos fármacos mais utilizados para tratamento de câncer. Ele é adquirido através da extração de um alcaloide da casca do Taxus, que é uma árvore do norte do México, sul da Califórnia. Então, na verdade, eu fiz toda a minha iniciação científica no laboratório, alguns anos aí de iniciação, passei bastante tempo com o apoio de um professor, que é um professor que dá aula de termodinâmica, hoje em dia ele é o coordenador da pós-graduação lá na PUC, e o Rubem, esse é o professor Eduardo Cássio, e o professor Rubem Vargas, que é o professor de transferência de massa, fenômenos de transporte. Então, eu tive um acesso assim a informações extras durante meu tempo no laboratório que me ajudaram na graduação, né? Meu mestrado foi também dentro do laboratório, como eu falei, eu fiquei dentro do laboratório desde o início de 2008 até eu sair da PUC em 2017. Então, alguns anos dentro do laboratório. O meu mestrado eu fiz lá, foi na área de supercríticos também. A gente criou uma planta piloto de extração supercrítica. Para quem não sabe o que é extração supercrítica, é basicamente tu extrair compostos naturais. Uma das aplicações, né, utilizando dióxido de carbono para extrair óleos essenciais ou resinoides a partir de produtos naturais, a partir de extratos de matéria vegetal. A vantagem da extração supercrítica é que, como tu está usando dióxido de carbono, tu acaba com um produto sem nenhum resíduo químico. Então, tu não precisa de nenhuma etapa de purificação ou remoção de solventes após
o processo, né? E aí, ali do lado esquerdo, é uma célula de equilíbrio líquido-vapor a alta pressão. E basicamente, o que essa célula faz, ela te dá informação do ponto de bolha e ponto de orvalho de uma mistura. No caso, é uma mistura de algum composto com dióxido de carbono. E a partir desses pontos de bolha e ponto de orvalho, tu consegue predizer qual é a solubilidade do óleo ou do resinoide no CO2 supercrítico. E aí, com essas informações, tu consegue fazer uma otimização do processo de extração supercrítica. Hoje em dia, lá no Sul, como vocês sabem, chimarrão é uma das principais bebidas no Sul do Brasil. E erva mate descafeinada é uma coisa que tem ganhando, assim, é um boom na indústria, e uma das maneiras de tu extrair a cafeína, tanto da erva mate quanto do café, é por o processo de extração supercrítica. Só para dar um exemplo aí do que é utilizado. No meu doutorado, eu acabei mudando um pouco a trajetória, a minha trajetória, ou a trajetória da minha linha de pesquisa, né? Na realidade, eu estava tentando, agora que eu tinha já a minha matéria-prima, né, que seria o meu extrato, meu resinoide, meu absoluto, o que fosse dessa extração supercrítica, eu queria encapsular ela numa nanopartícula e, de alguma maneira, entregar ela para fazer o tratamento de alguma doença, ou matar alguma bactéria, ou um vírus. Então, alguns testes que a gente fazia dentro do laboratório eram especificamente para isso, como antioxidante, atividade bactericida. Então, eu estava tentando fazer a incorporação desses óleos, o que acabou mudando um pouquinho durante o trabalho, e foi mais para a linha de tratamento contra o câncer. Essa linha acabou sendo definida mais fortemente quando eu fui fazer meu doutorado, um pedaço do meu doutorado, desculpa, na Califórnia, na UCLA. Então, deixa eu só passar aqui para fazer o doutorado na Califórnia. Esse era o meu grupo de pesquisa lá na UCLA. Onde, basicamente, as linhas que eu fui aprender foram a síntese de nanopartículas, de micropartículas, para entrega controlada de fármacos. O que é entrega controlada de fármacos? É tu entregar o fármaco de uma maneira lenta para te reduzir os efeitos colaterais. Tem diversos benefícios na entrega controlada de fármacos, mas uma delas é tu entregar de uma maneira mais lenta para que tu consiga maximizar a ação desse fármaco no organismo, e que tu nunca passe da dose necessária e nunca haja na dose mínima desse fármaco. Então, tu mantém um nível específico no organismo. Então, eu fui para lá para aprender a síntese de nanopartículas, a síntese de peptídeos, que são ligantes dessas nanopartículas. É um pouco complexo assim, de explicar rapidamente, né? Mas só para dar um geralzão rápido. E aí os testes também com essas partículas em células, que eu fui aprender lá em Los Angeles para trazer para o Brasil depois, conseguir aplicar lá no laboratório. Então, só para voltar aqui rapidinho, nessa figura da esquerda ali vocês têm o mecanismo de liberação controlada, que nesse caso era uma, onde tem essa parte azul escura, é um polímero, então é uma nanopartícula polimérica. Esses pontinhos verdes aqui são os fármacos, ou no meu caso eu utilizei um fármaco modelo, que foi uma molécula fluorescente. E aí nessa volta aqui tu tem um fosfolipídio, que é para fazer um biomimetismo das células, ou seja, o teu corpo não vai associar essas partículas como um corpo estranho no teu organismo. E aí nessa superfície aqui tem alguns ligantes, e esses ligantes são peptídeos, ou são moléculas que vão direcionar essas partículas para células específicas. No meu trabalho, essas células específicas foram células de melanoma, que é câncer de pele. E aí, aqui nessa figura da direita, vocês conseguem ver ali, tem uma que para mim foi a foto mais importante do meu trabalho, que foi a certeza de que essas células estavam realmente incorporando essas partículas. E esse sinal vermelho que vocês estão vendo ali são as minhas partículas, continham uma molécula chamada vermelho do Nilo, que é uma molécula fluorescente vermelha. Então, foi um trabalho bem gratificante para mim, resultou em algumas publicações, necessitou bastante resiliência e todas aquelas coisas que vocês estão acostumados a ouvir, né? Doutorado não, realmente não é uma coisa fácil, mestrado não é uma coisa fácil,
mas te dá habilidades que são, na minha opinião, que são bem difíceis de conseguir de outra maneira, né? Que é a habilidade de tu saber o que pesquisar, como fazer uma report, uma faltou a palavra agora, um relatório técnico, né, de uma maneira standard, com um aprofundamento científico. E isso é bastante importante se tu vai depois para a indústria e tu precisa de reportar algum experimento que tu fez, né? Então precisa ser de uma maneira bem bem técnica, objetiva e clara para a pessoa que está lendo e não tem conhecimento do assunto. Então, durante, né, o meu doutorado, no finalzinho do meu doutorado, foi onde eu percebi que, na verdade, a indústria farmacêutica é bem difícil de conseguir partir da pesquisa de laboratório para conseguir colocar o produto que foi desenvolvido no teu laboratório até a prateleira, né? Esse processo leva 15 anos, 20 anos, porque precisa de todos os testes, como a gente sabe. E eu sou uma pessoa bastante ansiosa. Eu queria ver o resultado da minha pesquisa nas prateleiras, assim, se pudesse, semana que vem, né? Mas não é possível, é bem complicado fazer isso. Então, foi aí que eu comecei a entrar um pouco mais na área cosmética, especialmente porque o meu trabalho foi com partículas que atuariam na pele, né? Tem uma parte bem forte do meu trabalho, inclusive, que é permeação transcutânea e maneiras de conseguir permear nanopartículas na pele. Então, para mim, a ordem lógica, assim, seria eu migrar para a parte mais da cosmetologia. Então, eu fiz esse curso de especialização durante o doutorado, que é um curso de São Paulo. Antigamente se chamava IPUPO, hoje em dia se chama, acho que, e-cosmetologia, que é liderado pelo professor Lucas Portilho, ele é farmacêutico, inclusive, um ótimo profissional. Eu tive aula com pessoas da área, da indústria, né? Então, tive curso com o diretor de P&D do Boticário, da Natura, da L'Oréal, da Johnson. E aí foi que eu tomei a decisão de... Nessa época, durante o curso, eu acabei o meu doutorado, comecei a fazer um pós-doutorado na PUC, mas eu tomei a decisão que eu queria sair da academia, eu queria tentar e ver como seria a indústria da área cosmética. Então, eu acabei sendo convidado para vir fazer uma entrevista na Lush, aqui no Reino Unido. Né, acabei vim fazer a entrevista no início de novembro, e era uma sexta-feira. Na segunda-feira eu recebia já uma resposta dizendo que eu tinha sido contratado, só que eu teria que ser contratado, eu teria que estar aqui no Reino Unido na primeira semana de dezembro. Então, vocês imaginam, né? Eu recém tinha me mudado para um apartamento, eu e a Fê, minha esposa, e aí tem que se livrar de carro, tem que se livrar de, né, fazer documentação e todos aquele mundaréu de informação que precisa juntar. Aí eu fiz estudo, estava aqui no início de dezembro. Aí eu entrei na Lush como... Oficialmente, eu entrei na Lush como engenheiro de processo. Na segunda semana, eles já tinham trocado meu cargo para cientista de pesquisa e desenvolvimento. Então... Para quem não sabe, né, a Lush, ela é conhecida principalmente pelas Bath Bombs, que são essas bolinhas, assim, que são jogadas dentro da banheira e elas criam uma arte na banheira, e elas têm diferentes benefícios dependendo da Bath Bomb que for utilizada, né? Algumas têm benefício para a pele, outras são mais a arte mesmo. E aí toda essa formulação, tanto das matérias-primas quanto do produto final, eu fazia parte dessa equipe que fazia essa formulação, né? Ali do lado esquerdo tem alguns outros produtos. A Lush não faz só o Bath Bomb, a Lush tem todo os diferentes produtos de uma marca normal de cosmético, né? Então tem shampoo, tem creme, tem hoje em dia tem maquiagem, né? E
E outra coisa que elas têm bem forte, que é a parte de campanha contra teste em animais. Na verdade, a Lush foi a empresa, acredito que mundialmente começou esse movimento contra os testes em animais, né? Então, a política dentro da empresa é extremamente forte, tanto para fornecedores quanto para funcionários, é extremamente forte mesmo, o que eu, na minha opinião pessoal, é excelente, a gente precisa disso hoje em dia. E também tem a parte ambiental e social dentro da empresa. Por exemplo, ali dentro, ali onde está aquele SOS, ali foi uma empresa, foi uma campanha que foi feita no Sumatra, para a prevenção da corta, do corte da mata vegetal, da mata nativa, para a plantação de palma. Né? Não sei se vocês sabem, se vocês não sabem, a plantação de palma, de palmeiras, para a extração do óleo de palma, é uma coisa que destrói as florestas subtropicais, especialmente na região do sudeste da Ásia. E aí, nesse local, são onde vivem orangotangos e animais que deveriam estar no seu habitat natural, né? Então, elas tinham uma... Tem ainda uma campanha super forte em proteger o ambiente e em proteger as espécies que habitam aqueles ambientes. Tem uma parte que não está aí, mas que também é bem forte, que é a parte social mesmo. E aí a gente tinha projetos, desenvolvia projetos para suportar ou para ajudar comunidades indígenas na Amazônia, para ajudar comunidades no Quênia, para ajudar comunidades na Turquia, em diferentes locais. Então era super, super legal. Né? O meu time está ali do lado, aquela foto ali fica num lugar chamado Eden Project, aqui no Reino Unido, no sul do Reino Unido, que são biomas dentro, aqui no Reino Unido, bioma tropical, bioma temperado, é muito legal. Então a gente foi lá fazer uma visita, na verdade foi uma saída de time, assim, para ter uma discussão, algumas discussões entre o time mesmo. Né? Ali tem uma foto onde eu trabalhava, nos laboratórios, que a gente está escrito Home of Innovation. E ali na direita tem a placa do início da Lush, que é, acho que é importante falar aqui também, que é muito legal. Uma das coisas legais da indústria cosmética é que ela é super, super, super diversa, né? E na minha opinião, também diversidade... todos os tipos de diversidade só agrega, especialmente no mundo que a gente vive hoje. Ali embaixo, onde eu estou com capacete, foi um curso que a gente teve que fazer. Como eu mencionei, a gente teve que fazer trabalhos no Paquistão, na Turquia, com fronteira com a Síria, em lugares considerados perigosos, né? E então a empresa, ela tinha essa política de todos os profissionais que fossem fazer essas viagens precisavam fazer esse treinamento para, né, para evitar qualquer incidente. Então, nesse treinamento, a gente fez treinamento com o pessoal do exército aqui britânico, onde a gente foi sequestrado, batido e tudo que vocês podem imaginar. Não tudo que vocês possam imaginar, mas bastante coisa que vocês podem imaginar. Essas fotos são na Turquia, foi um projeto bem legal que a gente foi fazer lá. Deixa eu dar play aqui, deixa eu ver se consigo dar play no vídeo enquanto eu falo. Acho que não vai dar load, não. Enfim. Então, como eu comentei, a Lush fazia diversos projetos mais com umas comunidades, né? E nessa localização específica, tinha um acampamento de refugiados da Síria, que estavam fazendo a coleta de pétalas de rosa. Para vocês terem uma noção, para extrair um litro de óleo de rosas, você precisa de um campo inteiro de rosas. Então, é caríssimo o processo. Tu precisa ter um controle do processo e um controle de toda a operação super refinado, porque um movimento ali de 0,01% no rendimento do teu processo vai variar ridiculamente, né, no teu lucro final. Então, só para ter uma ideia,
essas pessoas que estão colhendo as pétalas, elas tinham que chegar nas plantações antes do nascer do sol, e às 10 da manhã todas as flores já tinham que estar completamente colhidas, porque senão o óleo essencial evapora com o sol. Né? Esse dia estava um sol de 45 graus por aí, e aí acaba evaporando, tu acaba perdendo rendimento. Então, eu fui para lá para ajudar a fazer a otimização. Como eu tive alguns anos de experiência com extração por arraste a vapor, extração por solvente no laboratório, durante a minha graduação, durante meu mestrado, né, eu tive a oportunidade ali de ajudar a aumentar o rendimento deles, ter um lucro maior, e aí depois a gente conseguiu usar essa matéria-prima no produto que eu acabei ajudando a formular também. Né. Vamos ver se eu consigo passar. Aí aqui tem mais outras fotos, só para exemplificar assim, alguns processos. Na foto esquerda tem uma planta de extração por ultrassom, né, que a gente investigou o uso, acabou usando para algumas coisas. A vantagem do ultrassom é, de novo, similar ao supercrítico, que tu não precisa usar solvente, então não tem nada tóxico, né, no produto final, na matéria-prima final. Do lado direito foi um projeto que a gente fez com uma empresa francesa. Eu acabei indo visitar também, ajudando eles na remoção de uma substância do extrato de cumaru. O cumaru era de uma comunidade indígena brasileira, que a Lush ajudava a fazer o suporte de toda a extração e envio do cumaru aqui para a Europa. E a gente fazia toda a extração, mas nesse extrato específico do cumaru tem uma substância que é proibida nos Estados Unidos. Então, a gente precisava remover essa substância para que fosse permitida a exportação, né, dos produtos daqui para os Estados Unidos. Acho que eu não mencionei, mas só para mencionar, todas as fragrâncias da Lush são fabricadas no Reino Unido. E o extrato de cumaru era parte dessas matérias-primas. Ali embaixo, vocês podem ver o órgão do perfumista, né, que é onde tem diversos óleos essenciais que são utilizados para a produção de perfume. E aí vocês imaginem que cada uma desses projetos que a gente fez, por exemplo, esse projeto com óleo de rosa, cada um daqueles frasquinhos ali tem um projeto similar por trás deles. Então, é uma operação bem grande assim, para ser controlada. Né? E a gente fazia o máximo que a gente conseguia para fazer o processo mais eficiente possível, com o menor impacto possível, de uma maneira mais... prudente, eu diria, possível. Nessa foto da direita, onde tem um frasco ali com um líquido laranja fluorescente, era um dos projetos que eu estava trabalhando na época, que era o desenvolvimento de um pigmento a partir de antocianinas, eu acredito que seja em português, mas são moléculas a partir de, nesse caso, do caroço do abacate. Então, eram projetos assim, extremamente malucos que a gente estava tentando colocar, e hoje em dia... Até hoje em dia a Lush faz isso. A Lush é conhecida por fazer isso, fazer coisas de uma maneira não tradicional, o que é necessário numa indústria que é tão... tem tanta mesmice, né? Então, uma experiência bem legal. Ali em cima foi uma feira que eu fui em Paris, que é uma feira que se chama InCosmetics. Eu fui como jurado pela Lush, como jurado das matérias-primas sustentáveis. Acabei também sendo ali convidado, quando eu fui a Paris nessa feira, acabei sendo convidado pela Embaixada do Brasil e pela Associação ABPEC, a Associação Brasileira, eu não sei a sigla inteira, mas é a associação que cuida da parte de cosmetologia no Brasil, para discutir a biodiversidade no Brasil, que foi muito, muito legal também. Esse é mais um projeto, não sei se eu preciso falar muito nele, mas basicamente esse projeto foi a otimização do processo de extração de óleo de moringa. Então ali tem um extrusor na foto que eu estou mexendo ali. E na verdade a gente fez a otimização em pequena escala,
né, e enviou diversos daqueles extrusores para o Quênia, para as comunidades no Quênia poderem fazer a extração de moringa. Quem não sabe o que é moringa, moringa é como se fosse uma castanha, assim, um fruto, não sei se chama fruto, na verdade, mas a gente fez toda a otimização do processo de extração, né, e enviou esses equipamentos para lá. Eles faziam a produção, a Lush comprava a matéria-prima deles, né, e utilizava a matéria-prima nos produtos finais. Então, é um ciclo bem legal de desenvolvimento de produtos, que não é em qualquer empresa que se acha. Bom, então, eu estava lá, né, bem feliz trabalhando na Lush com todos os meus projetos, acabei sendo procurado por um headhunter que trabalhava na Procter & Gamble, na P&G. E foi uma decisão extremamente difícil para mim sair da Lush, né? Mas eu decidi que, como era no meu ver, uma oportunidade única de trabalhar numa corporação que nem a P&G, eu disse, olha, eu vou tentar, se não der, não deu, né? Então, eu fui para a P&G, fui trabalhar com sabão em pó, o que era uma coisa que eu nunca almejei na minha vida. Acho que ninguém nunca pensa, entra na engenharia química achando que vai entrar numa empresa de sabão em pó, né? Não que a P&G faça só sabão em pó. A P&G tem diversas marcas. Mas eu acabei indo trabalhar com sabão em pó na marca Tide, na Ariel, especificamente para a Índia, né? Acabei tendo que mudar. Eu morava no sul da Inglaterra, pertinho do mar. Eu me mudei para o norte da Inglaterra, fronteira com a Escócia, uma cidade que se chama Newcastle. É uma cidade linda, né? Tem muitas coisas para fazer na volta. Essa montanha é ali que eu estou, é na Escócia, mas extremamente frio, né? Nevava no inverno, neva bastante, é escuro às 3h30 da tarde, é escuro às 9 da manhã. Então, é uma experiência bem diferente do que a gente está acostumado. Né, eu entrei na P&G como cientista. Trabalhei lá durante um pouco mais de um ano, né, desenvolvendo, basicamente, formulando sabão em pó e otimizando o processo da produção de sabão em pó. Então, ali tem, só para exemplificar, um projeto que eu fiz lá na P&G, foi o desenvolvimento de noodles, que são partículas mais para a parte estética do produto mesmo, para deixar o produto mais bonito. E numa empresa do tamanho da P&G, nos volumes que a P&G opera, para te conseguir adicionar uma partículazinha azul ou um noodlezinho azul no teu sabão em pó, é preciso fazer diversos testes. Né, diversos testes, tanto de compatibilidade, para que não vá dar problema com o produto no futuro, para que não tenha problema com interação com fragrância, para que não tenha interação nenhuma com as roupas dos clientes, né? Então, a quantidade de tecnologia envolvida numa coisa tão simples é de assustar, assim. Vantagens de trabalhar numa empresa tão grande: o treinamento que tu recebe numa empresa dessas é um treinamento que tu não recebe em nenhum outro lugar, né? Independente se tem doutorado, se tem pós-doutorado, tu é o papa. São processos muito, muito específicos. Os equipamentos são muito específicos. Normalmente, esses equipamentos foram desenvolvidos pela empresa ou desenvolvidos pela empresa em colaboração junto com fornecedores de equipamentos, né? Para que aqueles equipamentos eles produzam o produto de acordo com as especificações da empresa que tu está trabalhando. Então, o treinamento que tu tem lá é muito, muito focado nisso, tanto para produto, quanto para processo, quanto para relação com o consumidor. Mas foi uma experiência muito, muito, muito legal para mim. No entanto, eu não sei se pela minha formação, pela minha proximidade com a arte, que eu mencionei lá no início, eu gosto de coisas mais rápidas. Gosto de trabalhar com várias coisas ao mesmo tempo. E trabalhar com várias coisas ao mesmo tempo, e ao mesmo tempo conseguindo lançar produtos diferentes tipos de produtos mais rápido. O que é um pouco mais complicado numa empresa grande,
como a P&G. As coisas andam muito... porque os volumes são tão grandes, né? As coisas andam um pouco mais lentamente. Mas quando o produto chega no final, ele chega no final, ele não vai ter nenhum problema garantido 100%. Né? Uma startup já tem uma interação maior com o cliente, e o cliente que vai comprar o produto da startup, ele está aceitando, né, uma interação de, ah, não está perfeito ainda, mas eu aceito porque é uma empresa menor, a empresa está crescendo, né? E isso é o que eu queria. Então, no início desse ano, na verdade, a Ansin, que é a empresa que eu trabalho hoje em dia, ela entrou em contato comigo, quer dizer, eu entrei em contato com a Ansin. Antes de eu sair da Lush, eu tinha entrado com ele, tinha gostado do que eles estavam fazendo, e depois eles entraram em contato, a gente manteve a relação. E eles acabaram me convidando para me juntar à equipe. A Ansin é uma empresa um pouco difícil de explicar, vou dar o meu melhor para explicar o que a Ansin faz. A Ansin começou com a Lauren, que é a fundadora da empresa, minha chefe. Ela não é engenheira, ela não é farmacêutica, ela não é física, ela não é das exatas. A Lauren, ela é artista, ela é formada pelo Royal College of Art aqui em Londres, que é uma das escolas de artes mais fortes do mundo, né? Só que a Lauren tem um interesse bem grande por ciência e maneiras de expressar a ciência e fazer com que as coisas sejam vistas de maneiras que elas nunca foram vistas antes. Então, um exemplo, né, e como tudo começou para a Ansin... Deixa eu dar play aqui no vídeo. Vamos ver se vai rolar. Vamos ver. Vou deixar, vamos ver se vai rolar. Enfim, a maneira como tudo começou, não sim, foi a Lauren fazendo uma tinta de cabelo que mudava de cor com a luz UV. Então, dependendo da incidência de raio UV que tu recebe no teu cabelo, no cabelo, a cor variava. Né? Então, tu tem uma tinta de cabelo que, na verdade, vai mudar de acordo com a interação do sol na tua cabeça. Só que ela fez isso como um projeto de, acredito que de conclusão de curso, ou ela estava recém saindo do curso e abrindo a empresa, e ela não sabia muito bem o que que ela que ela tava, como que ela tornaria isso num produto comercial, né? que pudesse chegar ao consumidor final. Então, ela continuou trabalhando com algumas dessas propostas mais conceituais, então em London Fashion Week, em outras convenções de modas famosas. Acho que não vai passar aqui o vídeo, então eu vou pular. E aí a Lauren acabou trabalhando com todas essas marcas, eu não vou entrar em detalhe em todas elas, eu vou só mostrar alguns dos exemplos, né, que é basicamente a aplicação de ciências dos materiais para transformar o que é inimaginável em realidade. Isso são as palavras, né, de uma artista. Então, por exemplo, essa peça que a Lauren criou para a Swarovski foi para um London Fashion Week. E ela criou também, criou um pigmento que basicamente tinha um neurologista do lado da pessoa, com eletro, captando sinais do cérebro, de como essa pessoa funciona, como esses sinais estavam se comportando no cérebro dessa pessoa. E aí tu tinha, não sei se aqui vai tocar o vídeo ou não, acho que tá tocando. Tu conseguia acompanhar aonde que estavam os sinais dessa pessoa, e aí tinha mais acho que um psicólogo junto na sala, fazendo questionamentos, então tu via onde, qual era a área que estava sendo ativada, né, visualmente, não no eletro... né, não no computador. Então, esse conceito depois foi passado para a área da moda, foi feita uma parceria com a Selfridges, que é uma loja de departamento bem famosa aqui de Londres. Depois a Lauren teve contato com a Virgin Galactic. A Virgin é a empresa
hoje em dia aeroespacial, né, uma das primeiras que está propondo a viagem pelo espaço e não pelo ar com aviões, como a gente está acostumado. Eles fizeram um voo teste 3 semanas ou 4 semanas atrás, e a Lauren criou esse, esse logo do uniforme das pessoas, dos, né, dos viajantes do espaço, que muda de acordo com o ambiente. Então, quando tu foi para o espaço, ele volta, ele muda de cor durante a ação, né, enquanto tu estiver no espaço, depois ele fica azul, como uma, como um check que tu foi pro, realmente foi para o espaço. O que, que o Rodrigo tem a ver em toda essa história? Bom, eles chegaram a um ponto da empresa que eles não queriam mais só fazer soluções conceituais e soluções mais do mundo da moda. Eles queriam fazer alguma coisa que sejam para, que fosse para consumidores finais. Então, eles me trouxeram, né, eu trabalho junto com, uma, com dois outros cientistas, no desenvolvimento de produtos para fazer a transferência dessas tecnologias para coisas que possam ser utilizadas por consumidores finais. Então, daqui aproximadamente 20 dias, dia 12 de outubro, a gente vai estar lançando a marca, vai estar colocando a marca no mundo, inicialmente com dois produtos. Então, se vocês quiserem seguir a, seguir a empresa lá no, no Instagram, façam, por gentileza. E até então, desde que eu me juntei à empresa, né, uma startup, quando eu me juntei à empresa, a gente estava no laboratório que eu estou ali na foto da esquerda. E desde que eu me juntei, a gente já mudou de laboratório, a gente está num prédio muito maior, muito legal o prédio. E a empresa está crescendo bem, bem rápido. Né? Então, comparado com uma multinacional, que já está, né, já tá estabelecida, já tem a confiança do consumidor, né? Crescer uma startup assim, é um desafio de todo dia, que envolve muita emoção, envolve bastante dedicação, né? E a gente está lá todo dia em cima, no laboratório, tentando fazer as coisas funcionarem. E inovação nessa área, mais uma vez, inovação na área de beleza. E eu digo inovação, não inovação, porque existem muitos, muitas inovações na parte de matérias-primas, mas inovação na área de produto, no produto final mesmo, não existe muita coisa. Né? Então, se tu vai perguntar para alguém qual é a coisa mais nova em maquiagem, eu tenho certeza que essa pessoa vai te dar uma lista aí de 3 coisas, que provavelmente essas 3 coisas vão ser similares a outras coisas que já foram feitas no passado. Né? Então, a gente está tentando fazer alguma coisa diferente e trazer esses conceitos de uma maneira mais inovadora. Então, o que, que eu gostaria que tivesse me falado antes de eu ter feito tudo isso? Bom, primeiramente, por que, que eu decidi sair da academia e entrar na indústria? Eu acho que eu já expliquei, eu queria testar, né, e ver como seria fora da indústria, como seria fora da academia. Eu, hoje em dia, eu não voltaria. Hoje, no presente, eu não voltaria para a academia. Mas, eu, como eu disse antes, eu tenho paixão pela academia, adoro... eu adoro dar aula. No doutorado, no mestrado, a gente precisa ter um período que a gente dá algumas aulas, né? Eu adoro dar aula, adoro academia, adoro escrever artigo, adoro pesquisa mais teórica, que são coisas que a academia te dá a liberdade de fazer. Na indústria, pesquisa teórica, ela não é tão... Ela é feita, mas ela não é tão feita como ela é feita na academia. Aí, agora voltou. Posso continuar? Posso? Beleza. Então, caminhos para quem busca uma carreira internacional. Gente, eu acho que 2021, né, hoje em dia, da maneira como o mundo está, proficiência em inglês é, no meu ver, extremamente importante, extremamente essencial. Não precisa ser fluente ao ponto de ser artista de Hollywood, né? O que importa é tu conseguir fazer uma conversa, conseguir ter uma conversa com uma pessoa, entender o que ela quer dizer, conseguir transmitir o teu pensamento para essa pessoa, mas é extremamente importante, especialmente para uma carreira internacional. Né?
Então, existem diversas empresas, por exemplo, na Alemanha, que a língua principal da empresa, empresas grandes, a língua principal é inglês e não alemão, né? Não que eu diga que não preciso aprender alemão, nada disso, mas tu consegue viver na Alemanha falando inglês, né? Então, é extremamente importante. Habilidades transferíveis, eu não sei se essa é a maneira como se traduz esse termo. É um termo em inglês. O que que seriam essas habilidades? São habilidades que tu, como pessoa, tem, né? Ou pode até aprender. Então, coisas como facilidade de Novo, Rodrigo, só um momento. Desculpa te interromper. Não, não tem problema. Só tô avisando que depois você ia ter que repetir tudo de novo. Eu tô com as duas. Eu estava dizendo que é claro que uma empresa, né, grande assim vai estar procurando um candidato que tenha algumas habilidades técnicas, né? Só que não é a única coisa que vai te definir, né? É um conjunto. O candidato, na minha cabeça, assim, a tua relação com a empresa é quase quase como um namoro, né? Tu vai lá e vê se tu gosta da empresa e a empresa vai ver se gosta de ti. E aí vocês verem o que vocês fazem do futuro, né? Então, focar nessas habilidades, aprender a perder a vergonha de falar em público e todas essas coisas são importantes no mercado de trabalho hoje em dia. Networking, eu acho que é uma coisa mais batida, né? Estou no Brasil, conversando com ele sobre coisas nada a ver com os meus trabalhos lá, não deu satisfação nenhuma para eles, mas conversando, né, sobre assuntos profissionais. Então, é extremamente importante manter essas relações e não quebrar essas relações de maneira nenhuma, porque elas podem vir a ser super valiosas no futuro. Ali, em termos de currículo, carta de apresentação e cartas de recomendação, são coisas que eu acredito que vocês tiveram uma palestra de uma pessoa de RH, mas só para dar a minha perspectiva, né, disso tudo, currículo, a montagem de um currículo para te submeter para esse tipo de vaga, ela tem que ser específica para cada vaga, tem que ser, a tua carta de apresentação tem que ser específica para cada vaga, e as tuas cartas de recomendação também específica para cada vaga. Mais o currículo e a carta de recomendação. Por que que eu digo isso? Porque empresas grandes assim, elas recebem milhares de aplicações de candidatos todos os anos, milhares. E eles não têm a capacidade de fazer o análise de todos os currículos de todas as pessoas que mandam. Então, como funciona normalmente? Tu tem um software que filtra os currículos, tu tem um software que filtra as cartas de recomendação por palavras-chave. Então, tu tem que fazer com que o teu currículo esteja bem adequado àquela descrição da vaga. Então, literalmente, pegar aquela vaga descrita lá no LinkedIn, ou onde for que essa vaga esteja descrita, e escrever o teu currículo bem específico com palavras-chave que estejam naquela vaga, na oportunidade de trabalho, né? É bem importante. Redes que eu uso para fazer interação e networking com pessoas que eu não conheço, normalmente LinkedIn, né? Quando eu estava procurando emprego, eu entrava em site de todas as empresas, tentava falar com todos os recrutadores, né? O possível. O que eu diria é que é uma tarefa que demanda muito tempo e demanda muita resiliência, porque de 100 currículos que tu manda, se tu receber 5 respostas, é muito. Então, sabe, tem que manter o passo, não se decepcionar e manter o passo para fazer a procura de carreira. Agora, caminhos para quem busca carreira na indústria cosmética. Então, a formação, eu pessoalmente indico que seja uma formação na área científica, né? Engenharia química, química, biólogos, microbiologia, física, farmácia. Mas também na P&G eu conheci cientista
mais de comportamento, que eram psicólogos e que faziam um trabalho perfeito e que às vezes entendiam mais de formulação do que engenheiros químicos ou químicos que trabalhavam na área, né? Pela experiência dentro da empresa e pelo treinamento que eles receberam dentro da empresa. Pós-graduação é necessário? Não é necessário. Pós-graduação para entrar em nenhuma dessas empresas é necessário. Como eu disse, essas empresas dão um treinamento, né? Especialmente empresas grandes, dão um treinamento para ti, para te atuar na área. Agora, o mestrado e o doutorado fazem com que as tuas, aquelas tuas habilidades transferíveis, elas sejam acentuadas. Então, tu aprende algumas coisas que em nenhum outro lugar tu vai aprender, como a rapidez de pesquisa, aonde achar informação, como filtrar informação, como fazer um relatório técnico, como apresentar dados científicos para um público que não é da área científica, né? Então, não é necessário, mas algumas empresas, tu vai conseguir ganhar tempo dentro dessa empresa se tu tiver essa formação. Outra coisa é escolher a área de atuação dentro da indústria cosmética. Eu vou falar um pouquinho disso daqui a pouquinho. E aí, networking, tem alguns sites ali que eu deixei no final da apresentação, mas tem algumas sociedades e associações da indústria cosmética que vocês podem entrar em contato. Se quiser entrar em contato comigo no LinkedIn para conversar e perguntar, fiquem à vontade. E aplique para estágios na área, que eu acho que é uma das coisas mais importantes de todas. Experimentem e vejam se vocês gostam, porque a vida de um formulador não é só maravilhas, né? É bastante tempo de pé, bastante tempo no laboratório, bastante tempo no telefone. Então, tentem primeiro, façam uma experiência antes de se comprometer. Então, o perfil do profissional de pesquisa e desenvolvimento na indústria cosmética, como eu disse antes, tu tem que escolher, ou pelo menos para começar a ter uma ideia de onde que tu quer, para onde que tu quer ir, né? O engenheiro químico pode atuar em absolutamente qualquer uma dessas áreas. Pode estar na área de formulação, pode estar na área de processo, no controle de qualidade, na síntese de matérias-primas, em assuntos regulatórios, no setor de vendas, no setor analítico, em aplicação, em diversas áreas, em contato com o consumidor. Então, de novo, a vantagem de uma empresa grande é que tu consegue ter uma visão maior de todas essas diferentes áreas e aí tu consegue decidir qual é a área que tu quer ir. Mas eu sugeriria vocês também darem uma lida um pouco sobre qual a diferença entre essas áreas. Eu acho que a gente não vai ter tempo aqui de eu entrar em detalhes em nenhuma delas. Mas, de novo, todas o engenheiro químico pode atuar. Não só engenheiro químico, como um químico, um farmacêutico, podem atuar nessas áreas. Acredito que um farmacêutico ou um químico, não tanto na parte de engenharia de processo, mas nas outras, sim. Então, a minha comparação de corporação, né, empresas grandes e startup, tem, obviamente, uma grande diferença em termos de cultura. Uma corporação, tu tende a evoluir de uma maneira rápida no início, e aí evoluir de uma maneira mais lenta durante a tua carreira, durante, né, quando tu fica um pouco mais sênior dentro da empresa. Mas tem uma vantagem, né? Tu tem um equilíbrio de vida e de trabalho, tu tem uma alguém te dizendo o que, que tu precisa entregar, o que, que tu precisa fazer, quais são as tuas métricas, né? E a compensação, normalmente, ela é mais alta do que numa startup. Essas empresas, como elas lidam com vendas em grandes volumes, né? Tu consegue ter um lucro muito maior. Numa startup, a cultura, ela é, dependendo da startup, a startup onde eu trabalho hoje em dia é uma cultura de pessoas que estão lá porque elas gostam do que elas fazem. Primeiro de tudo, elas gostam do que elas fazem. Todas as pessoas que estão lá estão adeptas a, desde limpar o chão, limpar o laboratório, ter conversa com o fornecedor, ter conversa com
com a pessoa que está instalando o equipamento, ter conversa com o zelador do prédio, sabe? Então, a startup é mais todo mundo faz tudo, o que é uma coisa que é muito pessoal, né? Eu gosto bastante. É um ritmo bem acelerado. Tu tá sempre puxando uma, empurrando uma aquela pedra do Indiana Jones acima do morro, sabe? Sempre contra a corrente, nadando contra a corrente. Tu dá dois, três passos para frente, quatro passos para trás, três passos para frente, quatro passos para trás, e assim tu vai. Muita responsabilidade, todas as pessoas que estão lá têm muita responsabilidade, até porque numa startup tu não tem o luxo de ter empregados em excesso, né? Então todas as pessoas que estão lá são peças-chave para a empresa. E eu sou um pouco suspeito para falar, né? Mas para mim é o ambiente certo para quem gosta desse ritmo acelerado de inovação e de querer colocar o produto na rua próximo mês. Então é muito legal. Mercado de cosméticos na indústria nacional e internacional. Eu acho que hoje em dia essa diferença não é tão gritante. Acho que hoje em dia, dentro do Brasil mesmo, tem todas as empresas. Porque o Brasil é um dos principais mercados da indústria cosmética, né? Tu tem todas as grandes empresas aí dentro do Brasil. Então, L'Oréal está dentro do Brasil, Johnson dentro do Brasil, Natura, Boticário, todas as empresas nacionais, todas não, Natura e Boticário, empresas nacionais, que são empresas que eu sou extremamente fã, eu sou extremamente fã da Natura, extremamente fã do Boticário também, pelas coisas, pelos projetos que eles desenvolvem, mais numa linha similar à Lush. Então, se vocês tiverem a oportunidade de dar uma olhada no site de carreiras dele, eu recomendo bastante. O pessoal de lá é excelente. Como eu disse, eu tive aula com alguns profissionais das duas empresas. E eu recomendo muito, né? Assim, a diferença que teria entre nacional e internacional é mais o perfil do consumidor mesmo. E qual o tipo de produto que vai ser produzido. Hoje em dia tem uma coisa chamada CITES, acho que é CITES em português que se diz, que é uma maneira de controlar a exportação de matérias-primas nativas de países, e uma das vantagens que o Brasil tem é a Amazônia aí. Então, por produtos naturais, é extremamente, extremamente rico. O Brasil é muito abençoado nesse quesito, né? Então, trabalhar em empresas como essas duas que eu mencionei é dois passos para frente. Algumas tecnologias que eu acho promissoras, principais desafios na indústria cosmética. Primeiramente, com as tecnologias que eu acho promissora. Então, eu acho que essa história de clean beauty, esse tópico saiu, acho que na Cosmetics and Toiletries, que é uma revista bem importante de cosméticos, semana passada, essa semana, que é o fato das empresas pararem um pouco com essa história de clean beauty para usar safe beauty, para te parar com greenwashing. Para quem não sabe, greenwashing é tu usar claims ou propaganda, fazer a propaganda do teu produto como se ele fosse melhor do que os outros, porque ele está usando produto natural, só que ele não fez os testes necessários, ou ele contém produtos naturais que são alergênicos, inúmeras outras coisas que podem acontecer nessa área. Então tem um push assim bem forte da comunidade para trocar essa história de clean beauty, ou até mesmo de green green beauty para uma coisa que seja mais segura. Outro tópico que eu acho bastante importante, bastante interessante, desculpa, é o microbioma.
o microbioma, nesse caso, o microbioma da nossa pele. Então, é maneiras de formular produtos que sejam mais. Que sejam uma, que não afetem tanto a nossa pele, ou que não matem todos os micro-organismos que tem na nossa pele, porque muitos desses micro-organismos, eles têm um papel bem importante nas funções da nossa pele, né? Então, eu pessoalmente acho isso uma tendência bem legal para a área de formulação. Matérias-primas produzidas a partir de fermentação, como eu disse antes, óleo de palma é uma coisa que, apesar de terem várias plantações de palma e tem uma associação que controla as plantações, grande parte desses óleos eles vêm de mata nativa que foram destruídas, né? Então, essas matérias-primas que são produzidas a partir de fermentação, elas estão vindo com tudo assim para substituir esse tipo de matéria-prima, o que eu acho importantíssimo. Outra coisa é a formulação mais holística assim de produtos e tu misturar a mental health, a saúde mental junto com a parte da beleza. E isso vai de misturar diversos conceitos assim que estão dentro da área da cosmetologia, como aromaterapia e ativos que sejam mais amigáveis para a pele. Então, eu particularmente acho isso muito legal. Personalização de produtos é uma coisa que também vem com uma força bem grande assim. Hoje em dia foi feita uma estimativa da quantidade de produtos que vão pro lixão, né? E é estimado que em torno de 20 a 30% dos produtos formulados, produtos finais, acabam no lixo. O que no mundo que a gente vive hoje em dia não é aceitável, né? Então, essa personalização é tentando diminuir ao máximo esse des... Não, não chega a ser um descaso do consumidor, mas é essa mudança tão rápida de tendência e de moda e de pessoas querendo usar outras coisas que viu no mercado e sabe? Conseguir fazer um produto mais personalizado para aquela pessoa e por consequência, acabar reduzindo a quantidade de lixo gerado, no planeta. Principais desafios na área que eu trabalho. Então, como eu disse antes, inovações significativas. Especialmente maquiagem, porque, né, é muito difícil, né? Um batom vermelho é um batom vermelho, um lápis preto é um lápis preto, um rímel preto é um rímel preto. Então é difícil tu ter uma inovação que seja diferente do que já existe por aí, né? Apesar de existirem várias inovações nas matérias-primas, por exemplo, eu como produtor de matéria-prima para a indústria cosmética, vou produzir um pigmento preto que seja resistente ou que seja resistente à água. Então ele não vai sair se tu suar, ou não vai sair se tu entrar na piscina, alguma coisa assim. Existe bastante esse tipo de inovação, mas, na minha opinião, esse tipo de inovação é uma inovação que não chega ao consumidor final. Ou chega ao consumidor final, mas não é tão fácil de visualizar quanto uma mudança de cor ou uma coisa que seja mais na tua cara, assim, né? Que tu consiga enxergar direto. E aí os outros desafios que eu acho que, especialmente isso mais aqui para o Reino Unido e no fim das contas para como a gente vai exportar para o Brasil, né? São algumas legislações que tem aqui no Reino Unido, chamada REACH, que é, isso é Reino Unido e Europa, que é basicamente a agência que regula as documentações de cada matéria-prima dos utilizados nesses produtos finais. Então, essas regulamentações com o Brexit, por exemplo, com a saída da Inglaterra da União Europeia, essa documentação foi perdida.
Então, existe uma discussão agora acontecendo aqui de como que vão ser feitos, como vão ser feitas as importações de matérias-primas para dentro aqui do Reino Unido, e como vão ser feitas as exportações do Reino Unido sem serem feitos, refeitos testes em animais, em matérias-primas que a gente historicamente já sabe que são seguras. Então, para mim, isso é uma coisa que me deixa acordado às vezes e me preocupa. E eu acho que agora com a China, para quem não sabe, a China até o início desse ano obrigava todos os produtos que entrassem lá, que fossem importados para a China, que fossem testados em animais. E essas legislações elas estão mudando um pouco, né? Agora já tem diversos testes alternativos, e esses testes alternativos, eles tomara, né? E a gente espera que esses testes alternativos bastem para que a gente não precise mais fazer testes em coelhos, em cachorros, em macacos, né? Porque é inaceitável. Aqui tem alguns links de... deixa eu fazer só um comentário. É inaceitável, na minha opinião, para cosméticos. Tá? Alguns links de interesse só. Se vocês quiserem acessar os sites desses sites aí, eles são todos em inglês, menos o site da ABPEC, que eu tinha comentado antes. Então, a ABPEC é a Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosmética. Então, esse Chemist Corner é um quase um blog, é bem legal, assim, tem bastante informação desde quem está começando, né, na área, até pessoas com bastante experiência, né? Eu, às vezes, vou lá e dou uma olhada no que as pessoas estão usando, o que eles estão fazendo, qual a concentração de matérias-primas, etc. E tem um livro que saiu ano passado, da SCS, é um livro em inglês também, mas é um livro que conta um pouco mais em detalhe qual é o papel de um formulador cosmético. Então, um livro bem legal, aconselho bastante também. Acho que é isso aí, gente. Só da transmissão aqui, acho que vai mudar de tela agora. Mas, então, eu queria te agradecer muito, Rodrigo. Vou agradecer mais para o final, mas só agora que já encerrou a apresentação. Nossa, assim, tô sem palavras para essa apresentação. O pessoal no chat também está elogiando muito. Assim, foi, acho que, muito acima das nossas expectativas, a sua carreira, assim, incrível. Muito obrigada pela disponibilidade de vir aqui na SEC. Vou começar, então, com as perguntas no chat. Algumas estão, como tem perguntas desde o começo da apresentação, alguns tópicos você já passou. Então, se você quiser comentar só mais rapidamente, quiser acrescentar alguma coisa, senão eu já pulo para a próxima. Aí você vai me avisando, tá? Claro, sem Bom. problema. Então, a Giovana, ela perguntou, acho que era mais lá na parte do seu doutorado, do pós-doc. Ela falou assim: essa entrega que você buscava seria considerado como uma espécie de drug delivery? Inclusive, parabéns pela apresentação, Obrigado. Como é o nome dela, Giovana? Isso mesmo. Giovana. Obrigado, Giovana. Era drug delivery, sim. É um sistema de entrega controlada de fármaco. Foi bem legal. É uma área, inclusive, que está em crescimento exponencial, eu diria, e aquela tecnologia ali que foi utilizada é a mesma tecnologia que foi utilizada pelo... Agora, qual das duas vacinas? Uma das duas vacinas novas, eu acredito que seja da Moderna, para o coronavírus. Bom, muito obrigado, Rodrigo, pela resposta. A próxima pergunta é da Tereza. Inclusive, ela fez duas perguntas que me contemplaram muito. A primeira dela é: Rodrigo, como foi o processo para você estudar fora do Brasil? Foi muito difícil de conseguir essa ponte do Brasil para os Estados Unidos? Olha, na época que eu estava fazendo doutorado, existia um programa do governo. Eu tive bolsa, eu acho que eu não mencionei isso, eu tive bolsa da CAPES, do CNPq, da FAPERGS, não das três ao mesmo tempo, mas eu tive bolsa durante todo
desde a iniciação de científico até o final do meu pós-doutorado. Tinha um programa do governo chamado PDSE, na época, que era para fazer parte do doutorado fora do Brasil, né? E aí era relativamente simples na época, relativamente simples, era não era simples, mas era relativamente simples. Então tinha que fazer uma apresentação, tu tinha concorrência dos outros candidatos que também queriam fazer a mesma coisa, né? E aí tu fazia a apresentação, entrava em contato com os laboratórios fora do Brasil, os laboratórios que tivessem interesse, né, na tua pesquisa, eles sinalizavam que tinha interesse. Então, eu estava em contato com dois laboratórios, um do Langer, que foi o professor do MIT que lançou essa vacina do coronavírus. Quase que eu cheguei lá. E o outro era a professora Andrea Casca na Califórnia. Eu tinha preferência, na verdade, de ir pro MIT, mas não deu. Não deu porque eu não passei, basicamente. Não fui convidado para trabalhar no laboratório deles. Mas eu fui convidado para trabalhar no laboratório da Andrea Casca, que é uma professora super forte na área de engenharia de tecidos. Eu acabei indo para lá e tive o suporte assim, de todo o time, né? De todo o time deles. Um time extremamente forte também, super forte. E eu tive a oportunidade de morar na Califórnia, que é bem, é bom. Eu diria que é bom. Certinho, é bom para o pessoal ter uma noção de como funcionam esses processos, né? Eu não sei como é hoje em dia, se ainda existe esse tipo de bolsa. Eu sei que aqui para a Europa, por exemplo, tem um programa europeu que são as bolsas da Marie Curie, que eu acredito que ainda estejam acontecendo, né? E qualquer pessoa de qualquer lugar do mundo pode aplicar para essas bolsas. E são bolsas pagas pelo governo, daí dependendo acho que é pela União Europeia, inclusive. Eu não sei quem é que paga a bolsa, mas é um sistema aqui na Europa que foi criado para dar bolsas para estudantes de outros países, né? Ah, muito interessante, bom saber disso. A Júlia, ela pergunta, ela fala assim: Rodrigo, o que você aconselha para conseguir decidir qual área estudar em uma pós-graduação? Olha, o meu conselho é, se a ideia é ficar na academia ou trabalhar durante um tempo na academia, dependendo de qual semestre que tu está no curso, eu aconselharia a fazer uma bolsa de iniciação científica na área que tu tem mais interesse, e ver se tu gosta. Porque a iniciação científica te dá uma exposição, não só ao teu trabalho, mas te dá uma exposição aos professores da universidade, aos professores pesquisadores da universidade, e aí tu consegue ter uma relação mais fluida assim com as diferentes áreas. Eu não sei como funciona dentro da Unesp, mas dentro da PUC os prédios são tudo bem próximos um do outro. Então eu acabava fazendo experimentos dentro do meu laboratório, fazia experimentos na química, fazia experimentos na física, e isso dá uma visibilidade não só do teu trabalho, mas do trabalho dos outros grupos de pesquisa também que estão atuando na universidade, né? E eu acho que isso dá uma ideia melhor assim do que tu quer fazer, se tu quer ir para a área mais analítica, se tu quer ir para a área mais de síntese, de processo. Então, meu conselho é, se ainda dá tempo, fazer iniciação científica. Se não dá tempo, faz um estágio ou entra numa empresa. Como eu disse, a empresa não precisa ficar lá para sempre, né? Tu fica lá, se tu não gostar da empresa, dá um ano, né? E aí vai para o próximo. Mas tem que dar um tempo também para, né? Não é só entrar e não gostar e sair, né? Dá um tempo para ver se tu realmente não gosta ou realmente gosta da empresa e do que tu está fazendo. Beleza, Rodrigo. A próxima pergunta é do Lucas, mais ou menos no mesmo mood. Ele perguntou: no final do curso de engenharia, o que te motivou a escolher uma carreira acadêmica ao invés de uma industrial? Olha, na verdade, assim, antes de eu entrar na engenharia química ainda, eu sempre fui apaixonado por perfumaria.
E eu queria fazer perfume. Essa era a minha. Eu queria trabalhar na área de cosmético, queria fazer perfume. Só que dentro do Brasil não existem vários cursos, ou muito, várias opções de cursos de perfumaria. Então, quando eu estava já dentro da engenharia química ali, eu tive a oportunidade de entrar no LOP, né, trabalhar com extração de óleos vegetais, óleos essenciais. E ali foi onde eu tive a mais uma relação maior com dar aula e fazer pesquisa teórica e trabalhar com modelagem matemática mais teórica, que não são coisas tão normais dentro da indústria. Como eu disse antes, existem, claro que existe gente fazendo pesquisa mais não básica no sentido básico, mas mais fundamental. Mas não são coisas normais de achar na indústria. E era uma coisa que eu adorava. Eu sempre gostei muito de fazer trabalhar com modelagem termodinâmica. Eu trabalhei durante muito tempo com equações cúbicas, com fugacidade, com coisas que provavelmente os alunos vão ver em termodinâmica mais avançada. Não sei se é termo 2 que vocês têm, termo 1, termo 2. Mas são coisas que eu sempre gostei. E não é todo mundo que gosta, né? E eu sempre tive bastante interesse. Então eu queria continuar nessa área. Aí eu tive essas outras experiências que eu tive, tanto no mestrado quanto no doutorado, que aí foram que abriram um pouco mais a minha mente do, né, eu quero pelo menos experienciar ter trabalhado na indústria antes de me comprometer em ficar na academia para sempre. É bem interessante, muito legal. Bom, aqui em seguida no chat a gente tem a Fernanda que está acompanhando aqui a transmissão, a esposa do Rodrigo. É, muito obrigada por acompanhar, Fer. E em seguida a gente tem a pergunta da Nath. A Nath ela fala assim: o que que você acha que pode evoluir ainda nas pesquisas? Qual que é a sua maior meta? É uma pergunta bem ampla. Que tipo de pesquisa? Essas perguntas ainda são do começo da apresentação. Eu acredito que você ainda estava falando, talvez, lá na parte do seu doutorado, um pouquinho do começo lá da Lush, na parte de desenvolvimento, alguma coisa assim. Olha, eu acredito. Se eu pudesse pedir uma coisa hoje em dia, o que eu pediria é que os modelos matemáticos fossem forte o suficiente para te conseguir representar a farmacotécnica, a farmacologia ou a maneira como alguma substância vai interagir com o corpo humano. Por que que eu digo isso? Porque se a gente conseguir chegar num ponto em que modelos matemáticos vão representar como a gente é, como a gente funciona, a gente não precisa mais fazer teste nenhum, nem com fármaco, nem com cosmético, nem com nada. A gente não precisa mais ter né, esse problema. E é um problema não só pela ética do problema, é um problema porque toma muito tempo. Uma fase 1 de um fármaco, né, quando tu chega nos testes clínicos, a fase 1 leva um baita tempo. A fase 2 leva um tempo gigante, a fase 3 leva um tempo gigante, e a análise desses resultados leva um tempo gigante. Então, para te conseguir aprovação e passar em conselho de ética para todas essas fases, é uma coisa que atrasa o desenvolvimento de fármacos para doenças que a gente poderia estar solucionando hoje em dia. Entendeu? Então, coisas do tipo essas vacinas de mRNA são vacinas que têm o potencial para tratar doenças que não teria nenhum outro jeito de ser tratados com as tecnologias que a gente tem hoje em dia, né? E tu conseguir fazer esses testes sem precisar utilizar humanos ou animais para te colocar, né, em risco, para mim é onde eu espero que a gente um dia chegue, nessa área, pelo menos. Beleza, Rodrigo. Realmente, daí é um ponto que otimizaria muito os processos. A próxima pergunta é da Maria Rosa. Eu acho que você já respondeu ela em algum momento, mas vou lê-la do mesmo jeito. Ela falou: Rodrigo, você acredita que a bagagem acadêmica que você teve, mestrado, doutorado, é essencial para alguém que queira seguir na área de cosméticos? De novo, não é essencial. Ela ajuda, né, te ajuda a ter alguns conceitos e como reportar de novo, como
aonde procurar informação, como processar informação, né? Alguns conhecimentos teóricos que são frutos, dependendo da tua pesquisa acadêmica, mas não são essenciais, né? São coisas que ajudam, com certeza ajudam, e eu digo isso, por exemplo, vou usar um exemplo da Proctor, tá? Quando eu entrei na PIG, as pessoas que entram diretamente da graduação, elas entram como Associate Scientist, que seria... Se tu entra direto da graduação, tu entra como Researcher, que seria um pesquisador, aí tu passa para... Tu tem mais alguns anos até tu chegar em cientista. Eu fiquei alguns anos na academia, né? E por causa desses meus alguns anos na academia, eu pulei uns 15 anos dentro da PIG. Então, tu acaba dependendo, obviamente, dependendo de qual é a tua área, tu acaba acelerando a tua evolução, porque tu já tem o conhecimento ou a bagagem necessária para te estar naquela posição, fazendo o que é requerido. Né? Com certeza, é um diferencial, né, a mais também. É, a Tereza, ela pergunta, achei essa pergunta muito interessante. Rodrigo, você poderia explicar a diferença do engenheiro químico para o farmacêutico ao atuar na área de cosmetologia? Essa é uma pergunta difícil de responder. Depende muito, tá? E, na verdade, essa depende muito na área que tu vai estar atuando. Se tu tá atuando como um formulador, fazendo a formulação mesmo no laboratório, vocês dois vão estar fazendo as mesmas coisas. Só que a visão de um engenheiro químico em relação a como fazer o scale-up daquele processo é completamente diferente da visão de um farmacêutico em como ele vai fazer o scale-up daquele processo. Então, eu acredito que o engenheiro químico vai ter mais bagagem em como, né, em como dimensionar um misturador, como dimensionar um vaso, se for necessário fazer esse dimensionamento. E o farmacêutico vai ter um pouco mais da parte de interação com a pele realmente, do que pode ocasionar, de como pode melhorar a pele, né, que é uma parte mais de biologia. Eu acredito que é mais fácil para um engenheiro químico aprender e fazer essa tradução de informação para o que é mais seguro para a pele e tudo mais, do que do outro lado, né? Do farmacêutico entender como fazer o scale-up de um equipamento. Mas, de novo, isso se um farmacêutico entrar numa empresa como a PG ou como uma empresa grande que vai dar todo o treinamento para ele fazer aquilo, né? Fazer esse scale-up ou fazer a parte mais técnica, e se essa pessoa tiver um interesse nessa área, né? Eu não vejo por que essa pessoa não poderia também fazer a mesma coisa. Agora, com certeza, a visão que esses dois profissionais têm da mesma coisa é completamente diferente. Mas, falar a verdade, a visão de dois engenheiros químicos trabalhando na mesma coisa vai ser diferente também. São maneiras de tu atacar o problema. Bom, beleza, Rodrigo. A próxima pergunta é da Gabriela, e ela falou: boa tarde, Rodrigo, você acha que ajuda a fazer cursos na área de cosméticos? Se sim, quais você recomenda? Tem algum site ou empresa que você conhece que oferece esses cursos? Olha, se o interesse é em trabalhar na área de cosméticos, eu com certeza, eu acredito que fazer um curso na área te dá uma bagagem que como foi mencionado, não sei se foi no e-mail para algum de vocês, mas foi mencionado que um engenheiro químico não tem, né? A gente não consegue aprender absolutamente tudo de tudo dentro de um curso de engenharia química, porque é um curso tão amplo. Então, fazer um curso de cosmetologia ou de química cosmética é uma coisa que vai te ajudar a entender o rótulo de shampoo e ler, entender o que cada ingrediente faz ali, vai te ajudar a entender como processar aqueles ingredientes, a qual concentração eles precisam ser adicionados na fórmula. E existem alguns cursos no Brasil, pelo que eu saiba, tá, isso 2016, 2017, existe o e-cosmetologia, que é o curso do Lucas Portilho, que é um curso excelente,
Eles têm mais de um curso, na verdade. E é em São Paulo. Então, é mais perto de você do que onde eu estava. E tem um outro curso que eu não fiz, então eu só sei de ver os vídeos do professor no Instagram, que é um lugar chamado Vinia, que é em São Paulo também. Acho que é, não vou me lembrar o nome dele agora. Mas, aparentemente, são dois cursos bem bons. São cursos que não precisa passar 2, 3 anos fazendo. Tu faz o curso em 6 meses, 1 ano. E são cursos que vão te dar um embasamento, assim, vão te explicar o que são surfactantes primários, o que são surfactantes secundários, o que são umectantes, o que são preservantes, né? Tem o conceito, é obviamente todos nós sabemos o que o conceito de surfactante é, né? Como engenheiros, qual é o conceito de um preservante, mas é a química por trás e qual é a diferença entre eles. Porque se tu vai tu entra em contato com um fornecedor e pergunta para eles quantos surfactantes eles têm, eles vão te dar uma lista com milhares de surfactantes. Então é saber qual é o certo usar e como colocar ele, como montar a fórmula da maneira adequada. Perfeito, muito obrigada pelas indicações. Eu estava aqui só anotando no celular, mas depois também essa apresentação vai ficar gravada no YouTube, pessoal, para quem quiser reassistir. Rodrigo também vai mandar a apresentação dele em slide para a gente, ele tinha falado, e aí depois a gente manda para vocês também, tá? Então, encaminhando aqui para as últimas perguntas, a Bruna perguntou assim: Rodrigo, o que você aconselha para quem tem dúvidas entre seguir carreira acadêmica e carreira na indústria? O meu conselho é fazer um estágio na indústria. Eu acho que é a única maneira de tu entender qual é que vai ser... E eu me arrependo de não ter feito. Eu não fiz estágio na indústria e me arrependo. Então, o conselho de alguém que não fez isso, faz um estágio na indústria, tenta ver se é para ti. Se não for, volta para academia e faz um mestrado, um doutorado. E aí decide de novo se é para ti. Porque depois do mestrado e doutorado também já é uma outra conversa. Mas eu acho que tentar, e eu levo a minha vida hoje em dia, até hoje em dia, assim, eu sou mais aberto a tentar coisas diferentes com relação à minha vida profissional, né, e ver o que eu gosto e o que eu não gosto. Posso dizer que eu tive experiências excelentes, experiências não tão boas, e hoje em dia eu tenho um pouco mais de conforto, assim, do que eu quero, que eu quero para minha vida profissional, né? E eu sou mais velho provavelmente que todos vocês que estão na ligação. Então, eu acho que um estágio é uma boa maneira de ter uma ideia de como a indústria funciona. Beleza, Rodrigo. A gente vai para a última pergunta agora, que é da Gabriela. Ela perguntou: quais áreas de pós-graduação você recomenda para quem quer ingressar na indústria cosmética? Olha, depende muito. Como eu disse nas áreas de quando eu mostrei o slide ali onde tinha as áreas de atuação de um engenheiro dentro da indústria cosmética, vai depender muito qual é a tua paixão, né? Tem gente que gosta muito da área analítica, trabalha com controle de qualidade, trabalha com a parte de mais analítica mesmo, de análise de dados de teste com consumidores, por exemplo. Isso são coisas que qualquer pesquisa vai te dar, qualquer mestrado, qualquer doutorado vai te dar, vai ser uma forte capacidade de análise de dados, que é muito importante na área cosmética, para qualquer uma daquelas áreas, né? Então, se tu quer ir mais para a área de microbiologia, se tu quer ir mais para a área de formulação química, eu acredito que se for mais para a área de formulação química, talvez um mestrado ou um pós-doutorado em síntese, ou mais na área de química mesmo, não tanto na área de engenharia. Agora, se tu quer ir mais para a área de processos, eu diria fazer um mestrado, um doutorado mais na área de, né, de desenvolvimento de equipamento. Acho que, independente de qual área, mais da engenharia química mais pura, assim, tu tiver interesse, tem um espaço na indústria cosmética. Se não for na indústria cosmética que está fazendo a formulação de produtos finais,
vai ser na indústria cosmética, trabalhando para fornecedores que vão estar produzindo pigmentos, ou que vão estar produzindo umectantes, ou que vão estar produzindo surfactantes, que é a engenharia química clássica, né? A produção de surfactantes é o que é feito na engenharia química clássica, né? Processo de etoxilação, processo de sulfonação, destilação fracionada, destilação normal. Então, tem espaço para engenheiro independente, especialmente engenheiro químico, independente da área mais pura da engenharia química, assim, da área mais de operações unitárias e reações. Perfeito, muito esclarecedor. Bom, então agora acho que a gente chegou no final, acho que vou só conferir aqui no chat, mas acho que não chegou mais nenhuma pergunta. Olha, Rodrigo, eu queria te agradecer muito por ter aceitado o nosso convite. Assim, eu gosto muito dessa área de cosméticos, desde antes de entrar na faculdade, é uma área que eu sou bem interessada. E eu particularmente, assim, amei a apresentação. Nossa, tô sem palavras, eu tava conversando com o Arthur aqui, que a gente tava ajustando os detalhes das perguntas, e a gente tava assim, nossa, não sei nem o que falar no final, porque foi realmente muito engrandecedor, assim, muito proveitoso essa sua apresentação, você falar sobre sua trajetória, que é tão ampla, né? Já passou por vários caminhos e ainda tem essa parte da carreira internacional, que é, assim, acho que o primeiro conteúdo que a gente tem na semana, igual eu tinha comentado com você, né? Tá na sexta edição, acho que é a primeira vez que a gente fala sobre esse assunto. Pessoal aqui no chat, depois das perguntas, estava elogiando muito, agradecendo pelo conteúdo, dando parabéns, falou que o conteúdo foi incrível, assim, acho que todo mundo gostou bastante. Então é isso, queria só te agradecer muito por ter topado participar do evento com a gente. Se o Arthur quiser complementar alguma coisa, senão eu vou para os avisos finais. Ah, eu só queria falar que eu esperava muito desse conteúdo desde sempre, mas eu não estava pronto. Foi muito, muito, muito. E juro, eu também entrei no curso com a perspectiva de fazer exatamente a sua carreira, a sua trajetória. E juro, foi incrível, muito bom mesmo te ter como uma inspiração. Muito obrigado. Coisa boa, muito obrigado pelo elogio. E eu fico às ordens. Se qualquer um dos alunos, qualquer uma das pessoas que está assistindo quiser entrar em contato também no LinkedIn, fiquem à vontade. Se tiver perguntas, dúvidas, né, fiquem à vontade para entrar em contato, que eu vou dar o melhor para esclarecer tudo para vocês. Muito obrigada, Rodrigo. A gente mandou o LinkedIn do Rodrigo aqui no chat, galera. Também tem o perfil dele do Instagram marcado lá na publicação de quando foi divulgado o conteúdo. Então, como ele disse, fiquem à vontade. Pode falar. Fiquem, não tem absolutamente nada profissional no meu Instagram, tudo bem. Mas no LinkedIn tem bastante coisa. Eu entrei em contato com o Rodrigo por lá, ele me respondeu rapidinho, então podem entrar em contato por lá também. Espero que a gente consiga manter contato aí, Rodrigo, para os próximos anos, quem sabe as próximas SECs, mais apresentações. E muito obrigada novamente pela sua apresentação. Agora eu queria só dar um aviso para os participantes, agradecer a participação de todo mundo. Aqui na live também, só para você saber, Rodrigo, a gente ficou na faixa de 110 visualizações, o tempo todo se mantendo constante, muito legal, um número bem alto. Então eu queria agradecer a todo mundo que participou, que interagiu, que mandou perguntas. E lembrar vocês que o nosso próximo conteúdo é agora às 6 da tarde, então tem aí uns 20 minutinhos para tomar uma água, dar uma descansada. E vir, o próximo conteúdo vai ser sobre finanças e tecnologia. Vai ser um conteúdo muito legal também. E lembrando, como a gente já tinha avisado, nesse próximo conteúdo a gente vai ter um sorteio. Então fiquem atentos, venham participar, que vai estar sensacional também. E é isso, muito obrigada, Rodrigo. Até mais, gente. De nada. Boa noite para todos. Tchau, tchau.